dia 1º de novembro, domingo, e aqui nos encontramos no nosso programa Cuidados para Acalmar a Alma. Uma grande alegria poder ter você aqui conosco. Se você ainda não está inscrito no nosso canal, se inscreva, né, ative o sininho, para que você possa sempre receber, no conforto da sua casa, os nossos vídeos, neste momento tão especial, que é chamado Cuidados para Acalmar a Alma. Estamos iniciando o mês de novembro e com uma festividade toda especial. Hoje, a Igreja celebra o Dia de Todos os Santos. Quando a Igreja celebra o Dia de Todos os Santos, ela quer nos trazer a memória de todos aqueles que viveram a santidade, mas não foram eleitos para o altar, não foram canonizados. E quantas pessoas passaram por esta vida e viveram santamente, assim como Deus nos pede, sede santos. Então vamos ouvir a palavra de Deus. O Evangelho de hoje é de São Mateus, capítulo 5, versículo de 1 a 12. Naquele tempo, vendo Jesus as multidões, subiu ao monte e sentou-se. Os discípulos aproximaram-se e Jesus começou a ensiná-los. Bem-aventurados os pobres em espírito, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados os aflitos, porque serão consolados. Bem-aventurados os mansos, porque possuirão a terra. Bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, porque serão saciados. Bem-aventurados os misericordiosos, porque alcançarão misericórdia. Bem-aventurados os puros de coração, porque verão a Deus. Bem-aventurados os que promovem a paz, porque serão chamados filhos de Deus. Bem-aventurados os que são perseguidos por causa da justiça, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados sois vós, quando vos injuriarem e perseguirem, e mentindo, disserem todo tipo de mal contra vós por causa de mim. Alegrai-vos e exultai, porque será grande a vossa recompensa nos céus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Amado e amada de Deus, hoje nós somos convidados a pensar na santidade. Todos nós somos convidados à santidade. E você sabe o que significa ser santo? Santo significa ser separado. É aquele que é escolhido, é aquele que é separado, né, do povo, da multidão. Quando nós olhamos para a santidade, nós corremos sempre o risco de achar que todo santo ele foi uma pessoa que não pecou. E aí você já está cometendo o seu primeiro engano, porque todo santo foi um pecador convertido. E é muito interessante isso, porque quando nós olhamos com a primeira visão, nós caímos num erro de achar que jamais vamos conseguir viver a santidade. Como, padre, eu vou ser santo diante de tantos pecados? E aí você vai ler, né? Não sei se você tem a curiosidade, mas é tão belo conhecer a vida dos santos. Quando nós conhecemos a vida dos santos, nós vamos ver tantos erros, tantos pecados cometidos. Mas o que aconteceu com aquela pessoa? Quando conheceu a Jesus, ela se converteu, ela mudou de vida e ali ela buscou viver, né, santamente. Então, aí que nós vamos entender que todo santo foi um pecador convertido. E por isso que na nossa vida nós precisamos a cada dia buscar essa conversão. Quando nós olhamos a primeira leitura do dia de hoje, né, aquela leitura onde vai falar que os que foram salvos são 144 mil. E o que significa esse número? Somente 144 mil entrarão nos céus? Não. 144 mil vem simbolizar a totalidade do povo de Israel. Ou seja, a salvação é para todos nós. Todos nós, né, temos a possibilidade da salvação, mas
depende de nós, depende das nossas atitudes, né? O Salmo vai dizer, é assim a geração dos que procuram o Senhor. E a grande pergunta que a gente se faz é, estou à procura de Deus ou não quero saber de Deus? Estou deixando Deus de lado na minha vida, né? A segunda leitura de hoje, São Paulo vai dizer que a nossa grande alegria é de sermos chamados filhos de Deus. Nós somos filhos, não somos só criaturas, mas somos filhos. E é através dessa filiação divina que nós devemos nos assemelhar ao Pai, né? Deus é santo, o Senhor é santo, e por isso eu também preciso, na minha caminhada de vida, participar desta mesma santidade. Padre, e por que hoje o Evangelho vem apresentar as bem-aventuranças? O Evangelho apresenta as bem-aventuranças hoje para mostrar para nós o caminho da santificação. O caminho que nos leva à santidade. E para entender as bem-aventuranças, nós precisamos assim esmiuçá-la ponto a ponto, porque ela vai nos apresentando aquilo que nós precisamos trabalhar no nosso coração. Mas que na palavra de hoje, no dia de hoje, né, você possa agora, né, através desse nosso programa, sentir o desejo, né? Deixar nascer dentro de você, né? O desejo da santidade, o desejo de acreditar sim que você pode ser o santo, né? Você pode ser essa santa dos dias de hoje, quando você procurar na sua vida viver a palavra de Deus, quando você conseguir ir ali buscar viver o amor, a caridade, o perdão, a paz. Não é algo impossível. Tenha essa certeza dentro de você. Não é algo impossível, mas é algo que se faz possível. E o fruto, né, aquilo que nos alimenta nesta busca é a intimidade que nós vamos tendo com Deus. Quanto mais próximo de Deus, mais eu quero me assemelhar a Ele. Então que você possa na sua vida também buscar essa santidade, buscar ser essa imagem de Deus, porque Deus nos criou para a santidade e não para o pecado. Vamos rezar juntos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Que o Deus Todo-Poderoso te abençoe, Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.